Olá e bem-vindos a mais uma edição de Beyond, entrevistas com figuras ligadas ao ecossistema das startups para acompanhar em simultâneo com a ON Startups Magazine. Se ainda não leu a edição deste mês, está a perder muita coisa. Tim Vieira é o nosso convidado que nos vai falar um pouco sobre o seu percurso como empreendedor, mas também sobre o presente e o futuro. Tim, bem-vindo, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite, é um prazer tê-lo connosco. Falar em empreendedorismo para o Tim é como falar de uma coisa banal, imagino eu. Não, eu acho que o empreendedorismo é uma daquelas coisas que está viva, está sempre a mudar. Então, está sempre a mudar, temos de estar sempre a falar, a encontrar as novas oportunidades, o que está a acontecer no mercado, as novas startups que falou, né? As que fecham, as que estão a começar a ter sucesso, os novos talentos que estão a entrar. E eu acho que então, o ecossistema não é nada... vamos dizer, banal, né? Como disseste, é muito, muito vivo, há muita coisa sempre a acontecer e para mim é isso que me faz sempre gostar de estar dentro desse ecossistema, ter o dedo no ecossistema, porque é onde tudo que é bom e tudo que pode, se calhar, melhorar o nosso futuro começa. Né? O Tim teve a sua primeira experiência como empreendedor na década de 90, no início, em 93, através da aposta numa empresa de bebidas, em especial cerveja. Como é que foi estar ligado a essa área? Era uma área que atraía a sua atenção? Imagino que seja um apreciador de cerveja. Eu acho que tudo a gente temos que fazer, temos que gostar do que estamos a fazer. E obviamente cerveja é uma coisa que eu gosto muito, ainda gosto. E é uma daquelas coisas que a gente não pode só investir com a alma, mas se calhar eu investi também um bocadinho com a barriga, com a língua, com tudo. E isso foi interessante porque se a gente só faz alguma coisa só por o balance sheet, vamos lá dizer, pelos números que acontecem no fim, a gente perde muito na vida, não é? A nossa vida a gente não lembra pelos números que vão acabar no fim. E para mim foi uma grande aventura conseguir fazer uma cerveja. Eu acho sempre que quando eu comecei essa cerveja, basicamente o mercado era um monopólio, não é? E eu achava que a vida é curta demais para a gente beber má cerveja. E pensei, deixa-me entrar, deixa-me começar a fazer alguma coisa que eu quero beber, que eu sei que amigos querem beber. E foi assim que começou. Então tudo começa a gente a pensar se conseguimos fazer uma coisa melhor, alguma coisa com que tem clientes, né, tem uma procura. E depois também a gente tem que ter alguma paixão ou algum propósito para fazer alguma coisa. E para mim foi um bocadinho isso, né, salvar o mundo de má cerveja. Como é que foi estar na África do Sul e ser empreendedor neste país com uma dinâmica histórica tão particular? A África do Sul naquele tempo estava a passar por sanções, então tudo tinha que ser muito self-sufficient, né? A gente tinha que produzir, tínhamos que ter soluções, era muito, tudo o que a gente precisa hoje em dia era um bocadinho o que estava a acontecer na África do Sul naquele tempo. A gente tinha que sermos criativos, tínhamos que termos um drive, uma resiliência, persistência, tudo o que estava a acontecer lá é um bocadinho o que é o mundo hoje, ok? Não podíamos estar confortáveis porque não sabíamos como é que ia ser amanhã, através como os dias de hoje. E depois, epá, se a gente não fazia, ninguém fazia, ok? E eu acho que foi assim que eu percebi que não valia a pena estar a pensar em governos para resolver problemas, tinha que ser nós, empreendedores, pessoas que conseguiam fazer decisões, conseguiam melhorar, conseguiam todos os dias fazer alguma coisa melhor e assim andávamos todos para a frente, né? Andávamos as nossas empresas, a nossa comunidade e no fim se calhar até o nosso país, né? Então foi sempre assim um bocadinho o mindset que eu tive, ok? Se eu acho que isso deu um DNA diferente, acho que sim, acho que deu um... Eu olho, não é só eu, a gente agora olha para um dos maiores empreendedores no mundo, é dos meus anos na África do Sul, o Elon Musk. E a gente olha para aquilo, eu acho que também deu-lhe a ele um DNA de resolver e tentar experimentar e saber que há um mundo maior, né? Do que a gente estávamos a ser fechados naquela caixa. Claro. Porque a gente sentia que estávamos fechados numa caixa. Né? E eu acho que se calhar até a África do Sul perdeu um bocado, desde que abriu, ficámos confortáveis e ficámos à espera de todos ajudar e de todos virem lá e fazer. Quando se calhar antes não, a gente tínhamos que fazer. Okay? E o mundo está um bocadinho nessa maneira, sempre à espera de alguém ou apontar dedos.
quanto naquele período, não, era a nossa culpa, era as nossas decisões. A capacidade de iniciativa era muito mais importante, yeah. Não é? Ainda falando dessa caixa e das raízes e do facto de se falar tantas vezes sobre comunidades portuguesas, comunidades lusófonas, que peso é que a integração nessa comunidade lusófona que existia na África do Sul teve para o início do negócio? Foi importante? Yeah, eu acho que os portugueses, em qualquer país que eles estão, são vistos como empreendedores e pessoas que fazem acontecer e depois muito família e criarem coisas e fazerem valor, não é? E pessoas que não têm medo, não têm medo. A gente olha os negócios que eles fazem, conseguem adaptarem-se facilmente. Então, eu acho que os portugueses, quando saem de Portugal e não estão no conforto, fazem coisas espetaculares, ok? E eu estar naquela comunidade, e eu não estava tanto na comunidade portuguesa, que eu estava numa zona, se calhar, mais inglesa, por isso que eu jogava cricket e rugby e menos futebol, né? Mas eu acho que, para mim, nunca foi uma desvantagem ser português. Porque eu sempre... É um bocado estranho, né? Quando estou na África do Sul, dizem, ah, ele é português. Quando estou cá, dizem que ele é sul-africano. Nunca sei onde é que estou, né? Ou que sou. Mas eu acho que em África do Sul e qualquer país que eu vou no mundo, ser português abre portas, não fecha portas. E isso é uma coisa que a gente temos que até usar. Depois, temos que usar esse network português, porque temos um network português que está por todo lado. A gente pode olhar e ver que muitas vezes somos muito como Israel. Temos português por todo lado, como Israel tem. Só que eles comunicam-se melhor, eles ajudam-se mais. Eles abrem mais portas, eles acreditam num sonho maior, têm um big picture maior. E eu acho que é isso que falta com Portugal. Se a gente conseguir melhorar isso 10 a 15%, a gente consegue mudar um PIB. Este momento de putativa crise que estamos a atravessar e a começar pode ser uma oportunidade para os empreendedores do futuro? Pode ser uma grande oportunidade, não só por empreendedores, mas até para portugueses. A gente estamos a começar a ver agora tantas empresas a dizerem, olha, remote work, não há problema, nomads, podem trabalhar connosco, tudo isso a acontecer. Então, a gente, vamos lá dizer, os portugueses antes tinham que ser imigrantes, tinham que migrar. Agora não precisam de imigrar, agora pelo web conseguem estar em Ericeira, em Leiria, no Algarve, a trabalharem para o mundo. Okay. Os imigrantes de sofá, não é? E estão a trabalhar para o mundo, estão a ter salários mundiais, estão a ter um lifestyle português, estão a ter as misturas de tudo o que é melhor. Okay? Eu acho que isso é que é uma grande vantagem, é que estamos lá. E as empresas portuguesas que estão cá vão ter que se adaptar rapidamente, porque se não fizerem vão perder esse talento. E depois, ainda mais um passo atrás, vamos ter que começar a educar mais rápido, a dar aqueles cursos que do que é preciso. As pessoas, os coders, os programmers, mais, you know, pessoas que a gente consegue dizer que são problem solvers, tudo aquilo a gente tem que começar já a produzir, porque a procura vai ser grande. E Portugal, a gente não é petróleo, não é nada que vai nos salvar, é mesmo o nosso talento humano. E depois o lifestyle português. Eu acho que é isso que temos agora, uma oportunidade única de ter vantagens. Pegando nesse repto, é um dos defensores de que o ensino tradicional ou profissional deveria incluir uma disciplina de empreendedorismo para os mais jovens aprenderem desde tenra idade? Eu acho que o ensino tradicional está parado há 200 anos, né? A gente ainda estamos a produzir pessoas que é para um Industrial Revolution, para trabalhar na indústria, todos ao mesmo tempo. Levámos férias 3 meses, porque era o tempo que a gente ia para a agricultura, ajudar os pais. Tudo isso está obsoleto. Então, sim, eu acredito que a gente tem que ter uma educação nova. E temos que ter educação que as nossas crianças, quando saem da escola aos 18, já têm um skill, que até se eles querem, fazem mais um curso de 6 meses, mas já têm um emprego. E que sabem que aquele emprego se calhar só vai durar 3, 5 anos e depois vão ter que fazer outra vez um reskilling ou um upskilling, como seja, mas conseguem ter um emprego e conseguem começar a produzir logo. Okay? Porque as coisas mudaram, a gente não podemos estar aqui a pensar que conseguimos continuar a fazer o passado. Não, mudou. E os países que vão
aceitar isso mais rápido, vão ser os países que vão ganhar. Okay? A gente olhamos para o mercado como é que é, as empresas há 100 anos atrás era tudo, vamos dizer, petróleo, Standard Oils, aquelas coisas. 30 anos atrás era tudo indústria, eram os carros, os Fords, IBMs. A gente olha para agora, technology, não produzem nada menos creativity, dão o que a gente precisamos, data, etc. E então é isso que a gente tem que produzir, pessoas que vão também fazer esse tipo de empresas crescer cá, ou vamos trabalhar para esse tipo de empresa, mas conseguimos trazer para cá dinheiro lá de fora, que também é importação. É a mesma coisa, não é? Continuamos a falar de negócios, mas agora dos negócios do TIM. Atualmente tem investimentos em Angola, em Moçambique, no Ghana e também em Portugal. Áreas tão distintas, que lugar ocupam as startups nesta atividade diária do TIM? Bem, eu acho que os startups é onde eu gosto de investir porque põe-me a andar para a frente, okay? Põe-me a mostrar para a frente. Sempre mais risco, sem dúvida, né? Se eu queria ser só dormir à noite e se calhar até ia, ficava só no mobiliário e sabia que olha, está aqui, às vezes vai para cima, para baixo, mas em 15 anos estou ok, compro em cidades que têm futuro, tudo bem. Mas não estava a puxar nada, não estava a encontrar talento, não estava a ajudar talento a crescer. Eu acho que é isso que me faz ligar aos startups, ok? E muitas vezes eu digo, porquê faço? Olha, porque acontece, né, opa, aquelas coisas especiais que a gente às vezes vemos e dizemos, olha, apostamos bem. E isso vale muito. E isso é um bocado o legacy que a gente vai deixar. E às vezes conseguimos mentorar alguém que, sim, teve, mudou vidas a muitos. Está a perceber? Quando o meu prédio está lá, faz uma renda, está a perceber? Mas não é a mesma coisa. Eu acho que é isso que é super importante com os startups e eu também gostava de ver mais portugueses a entrarem em startups e empresas grandes portuguesas a serem distribution channels para novos startups. O nosso R&D, vamos lá dizer, das empresas portuguesas não é grande, então de vez de terem R&D, olha, vamos investir em startups que fazem esse R&D e que damos distribuição e ajudamos eles a crescerem. Mas isso tem que ser um one-one para todos, não é? Claro. Eu acho que estamos aqui num um ecossystem que, se a gente copiar, fazermos copy-paste, alguns que funcionam, conseguimos ir bem longe, não é? E já tivemos sucessos, já tivemos alguns sucessos e eu acho que mais sucesso que a gente vamos ter, o mais sucesso vamos criar, não é? Success breeds success. E eu acho que temos que continuar a apostar, porque se não apostarmos é que... Não saímos do sítio. Não vamos sair do sítio. Não poderíamos deixar de falar sobre o associativismo e sobre a particularidade de existir aqui um organismo que ajuda futuros empreendedores, atuais empreendedores. Be Brave, do que é que falamos? Yeah, Be Brave é um bocadinho isso, não é? Be Brave não é só de investir em dinheiro, é de trazer mentors, é a gente estamos a ficar com um ecossystem de muita gente a vir para cá viver e muitas das pessoas que vieram para cá viver já tiveram sucesso na vida. E, como disse, alemães, noruegueses, tudo estão cá. E a Be Brave é um bocadinho a gente vemos empresas que, se calhar, são startups ou são scale-ups e que querem crescer e que para crescerem têm que sair daqui também para abrir o mercado. Ou precisam de um mentoring que mostra mais no lado financeiro ou no lado do marketing. E apresentamos essas empresas a essas pessoas e antes era feito, vamos dizer, fisicamente, agora estamos a fazer pelo Zoom. Então temos pessoas, Israel, Canadá, Estados Unidos, por todo lado, e não só português, mas muitos estrangeiros, até muito mais estrangeiros que portugueses, que olham para Portugal e veem o potencial e querem ser parte desse ecossistema de ajudar. E é bom porque às vezes conseguem encontrar um off-taker que dizem, olha, a gente, eu tenho um contacto aqui e está ali o off-taker. E às vezes, de vez de estarem a fazer funding, né, encontram um cliente que compra ou que faz ou que começa a apostar e eles começam a andar. Então é isso que a gente faz com a Be Brave, é a gente dar o nosso tempo, mentoring, e é duro, né, porque tempo às vezes é dinheiro a gente tem e tempo não temos, né? Claro, claro. E se calhar o tempo até tem um valor mais importante do que o próprio dinheiro. A presença num programa de entretenimento como o Shark Tank, que tinha um histórico tremendo dos Estados Unidos e de outros países por onde passou, que peso teve na forma como olhava e olha para os empreendedores do futuro? Eu acho que o Shark Tank, quando aconteceu em Portugal, estávamos numa crise, né?
Então agora estamos outra vez a entrar, se calhar numa crise que ainda nem vemos a vir bem, mas vai chegar. E eu acho que a gente tem que sempre ter uma mente aberta, uma mente positiva, e eu acho que o Shark Tank deu isso. Porque os nossos bancos, pena, não estão preparados para financing startups. Os bancos são melhores para dar dinheiro para um apartamento e para um carro, okay? Que para negócios. Uhum. E de um momento para o outro as pessoas conseguiram ver que há outras maneiras de fazer fundraising, outras maneiras de ter investimento. Começaram a ouvir crowdfunding num tempo que o nosso ecossistema precisava, porque estava um bocado em baixo. Estrangulado, sim. Uhum. Agora já estamos mais maduros, mas ao mesmo tempo eu acho que mais importante que nunca vamos precisar muitas dessas grandes empresas, os bancos, os bazookas a prepararem-se um bocadinho para o startup. Uhum. Porque o país é feito 85% de pequenas e médias empresas. Startups, as que tiverem sucesso, empregam pessoas e são empresas do futuro. Só que são um bocado esquecidas, muitas vezes, não é? Uhum. E eu acho que programas como esse, revistas como vocês fazem, traz essa atenção. Mas precisamos ser sérios, não só continuar a falar, não ter programas, mas sermos sérios a dizer, olha, empresas como startups, está aqui 2 anos sem uma taxa. Uhum. Porque essas empresas levam tempo a começar a produzir, mas começam logo a pagar. Nesta crise, não tiveram suporte. A gente se olhar bem, não tiveram, porque não têm historicamente, não estavam a fazer dinheiro, quem é que vai lá, não é? Claro. E perdemos, se calhar, algum talento com isso, ou algumas ficaram estagnadas, não é? Quando a gente podia ter dito a elas que continuam, fazem, vão estar mais fortes, quando isso sair estamos prontos, não é? Uhum. Mas não, então sim, programas, isso tudo, super importante. Terminando o capítulo Shark Tank, foi considerado amplamente pelo público e por aqueles que participaram como o tubarão gentil, não é? Ou seja, viam em si uma figura mais humanizada, mais próxima do empreendedor. Como é que geriu essa participação? Sentia que era necessário humanizar esse contacto? Porque se virmos os seus pares, os investidores que estavam lá, às vezes tinham uma atitude mais dura, mais cética em relação aos empreendedores. Eu fui para o programa como sou, ok? Uhum. E eu vou dizer, em algumas coisas eu se calhar fiz bem, em o que eles fizeram também foi muito bom, porque uhum. É bom ser cético, é bom dizer a alguém que se calhar tem que pensar mais ou que o produto não vai dar até eles pensarem de outra maneira. E eu acho que as duas maneiras têm super valor. Okay? Havia um equilíbrio, não é? Havia um equilíbrio. Eu acho que do meu lado, sim, eu entrei sempre, opa, só sei quem sou. Eu queria também divertir-me, queria conhecer pessoas. Não foi só um business para mim, né? Foi mesmo apostar em algumas pessoas. Eu via como é que estava o mercado. A gente esquece, mas estávamos a passar tempos difíceis, aquela crise. Mas eu aprendi muito deles, dos meus fellow sharks, né? Dos outros sharks, dos outros tubarões. E posso dizer que dou bem com todos, né? E ser diferente é bom, porque é isso que faz a gente ver em ângulos diferentes e criar soluções para o que eles estavam a dizer e se calhar para o que eu estava a dizer. Eu acho que foi um bom mix no fim. Uhum. Né? Que conselho gostava que lhe tivessem dado quando entrou para o mundo dos negócios e que o teria ajudado nessa fase inicial? Eu não sei, se calhar era muita gente. Eu se tinha focado mais, tinha ganho mais, ok? Mas não é uma coisa que eu gostava que alguém tinha me dito, porque eu ganhei tanto noutras maneiras, em experiências, em conhecer uhum. pessoas e isso tudo. Então, há sempre aquela coisa do foco e isso tudo. O que eu podia dizer a alguém é experiências, em trabalhar em coisas desde que a gente tem que servir um café, estar num McDonald's, até a gente irmos para um sítio que não tem nada a ver connosco, mas a gente experimentar 1-2 meses. Porque isso é que faz a gente usar sítios na nossa mente que a gente nem pensávamos. E também põe a gente do outro lado e fazemos a gente mais humanos, já que estamos a falar disso. Eu acho que o mundo, aí para a frente, é resolver problemas humanos. A gente pode pensar em todo o technology, podemos pensar em muita coisa, mas no fim é como é que vamos resolver problemas para pessoas novas de agora, vamos lá dizer, a nova geração. Como é que a gente vai resolver problemas para pessoas que se calhar não vão comprar carros?
se calhar nem vão comprar casas, vão viver em alugado para sempre, ou em coworkings, ou trabalhar em coworkings, ou usar co-sharings de produtos, ou pensarem que viajar é mais importante que trabalhar. Uhum. Ok? Como é que a gente vamos começar a resolver isso? E eu acho que, se eu posso dizer a pessoas, é não estudem só, mas têm experiências. E a gente às vezes põe muito no papel que a gente vamos ter e pouco na experiência que a gente temos. Uhum. Okay? Eu acho que olhar para o futuro, experiências vão começar a contar muito mais. Okay? A sério. E se eu podia dizer também mais uma coisa, era concentrar nos fortes e esquecer dos fracos. Eu uso isso, é a mesma coisa que jogar ténis com o Ronaldo e o Ronaldo não está a bater um bom back-end ou não está a servir bem. Eu digo, Ronaldo, tens que começar a treinar mais ténis, estás muito a mal em ténis. Para quê? Deixa ele jogar futebol, deixa ele pôr golos. Está a perceber o que eu estou a dizer? E é um bocadinho isso que eu podia dizer a empreendedores agora. É, arranja os seus fortes, mas depois encontra outras pessoas que tapam os fracos com pessoas que muito melhor nos fracos que tu alguma vez ia ser se estavas a gastar tempo neles. Okay? Então, era isso que eu se calhar dizia. Tim, foi um prazer. O tempo passa a voar. Lá está. A importância do tempo comparado às vezes com o dinheiro. Exato. Muito obrigado e espero voltar a reencontrá-lo em breve. Great. Até à próxima. Thanks. Quanto a si, temos um encontro marcado na próxima edição de Beyond. Acompanhe também esta entrevista na íntegra na edição da nossa revista. Contamos consigo desse lado. Fique bem e até lá.